galerinha do YouTube, tudo bem? Aqui é o Thiago, bem-vindo ao canal Meu Riff de Cada Dia. Vou mostrar aí mais uma atualização do aquário. Antes de mostrar aí, queria pedir para vocês dar o like e inscrever no canal. O aquário já deu uma desenvolvida boa aí, ó. Vou estar mostrando para vocês aqui. Aí, ó. Olha que show essas aninhas. Estou fazendo uma ilha aqui. Tá queimando o watermelon ali, mas eu vou tirar porque ela tava mais aqui no canto e acabou que ela andou um pouco, né? Ali tá uma mudinha de montípora. O aquário ainda vai fazer, eu acho que é 6 meses. Vamos colocar uns isoantes aqui, mais isoantes aí, todos abertos. A colônia aqui de Vulcan Blood. Olha o mocho green hair, que lindo que tá. Fiz uma modificação aí, coloquei uma bombinha aqui. Tava usando duas. Ali também tem uma pavona cactus. Eu tenho também uma donzela nacional. Tá logo ali. Tem aqui também um camarão bailarino. Ele tava por aqui. Geralmente fica ali dentro daquela toquinha ali dessa rocha. Vamos ver se eu acho ele aqui. Por aí. É, só que eu ia mostrar, não tá achando. Mas o aquário tá aí, tá ficando bem estável, bem tranquilo. Uso um skimmer, né? Antes tava sem skimmer. Não lembro se no último vídeo tinha um skimmer. Skimmer chinês mesmo. Deixa eu dar um grau na luz aqui. Posição de água doce improvisada. Experimenta aí, ó, fazendo uma limpezinha. Perlãozinho. Tô colocando perlão só quando faço TPA, depois eu tiro. Tá aí. Ali tem uma água chatomorfa, né? Faço o período inverso aí. E no mais é isso aí, ó. Aos poucos o aquário tá se desenvolvendo. Agora falta arrumar uma anêmona aqui, ó, porque eu tô querendo colocar uma anêmona no green. Olha como tá ficando linda essa ilha, ó. Muito top. Vou aproveitar e tirar o watermelon. Aqui também tem uma blastomousse. Caiu ali, tem 4 bloquinhos, tem um leather aqui. É meio bagunçado, mas eu vou organizar hoje ainda. Né? Mas o aquário tá aí. Tá bolseando. Em breve vai ter mais umas atualizações aí. Vou ver se eu consigo fazer um vídeo por semana. Colocar alguns animais mais novos. Então, para você não perder nada, se inscreva aí no canal e curte aí. Dá seu like aí. Para você não perder as atualizações da aquário. Beleza? Fiquem com Deus aí, meus amigos. Tudo de bom.